de ontem e hoje. Não pode nem beber ainda a nossa própria. Vai viajando aqui a 26. Vou chamar o pessoal da ambulância aí pra gente ver. Tá tudo bem? Posição, daqui a pouco o Lucas vai dar um chifre e tirar como é que tá o estado de saúde do clube. Você vai dar um susto, esporte do esporte. Já tá me dando uma cena, já tá me mexendo.